Conforme comentei hoje na reunião lá na FAE sobre ações que nós do Lions pretendemos desenvolver de acordo com as propostas do programa Nós Podemos Paraná, e entre elas a criação de círculos de diálogo, né? Eu comentei sobre a realização nos dias 5 a 9 de abril de 2010 do 8º Congresso Ibero-Americano de Ciência, Tecnologia e Gênero. Esse congresso trará pessoas da América Latina inteira, da Espanha, do Caribe. E ele é muito importante, é uma grande oportunidade, até dentro dos objetivos do milênio, para que a gente possa discutir as nossas atividades, o que nós temos feito, né? O que o Lions, FIEP, o programa Nós Podemos Paraná, tem realizado. Então, nossa satisfação é de ver que o Lions está fazendo sua parte, né? E dentro dessa estratégia dos círculos de diálogo, né, nós levantamos questões na FIEP, no programa, dentro da metodologia do programa. E acreditamos que isso ajude, colabore, contribua para melhorar a eficácia, né, da participação, inclusive da COPEL, que deverá estar presente nesse evento, né, o que é importante, porque a empresa, com o número grande de empregados que tem, certamente a questão da mulher no ambiente de trabalho é muito importante. Isso, vamos dizer assim, poderá ser mostrado nesse evento programado para o mês de abril desse ano, de 5 a 9, né, na UTFPR. E aí, quem sabe, a gente saia deste evento com uma série de propostas, né, que possam ser aproveitadas aqui no Brasil, na Curitiba, na região metropolitana, porque, de fato, né, questões relativas aos objetivos desse congresso, né, Ciência, Tecnologia e Gênero, afetam a todos, né? Particularmente, eu tenho uma visão, uma esperança muito grande que a tecnologia, e sendo a UTFPR um polo de tecnologia, e algo se proponha a favor das pessoas com deficiência, né? O surdo, o cego, paraplégico, o idoso, que é uma pessoa com deficiência crescente, com deficiências crescentes. E a gente sabe que, ainda mais no meu caso, trabalhei sempre nessa área, que é só querer, né? Até dinheiro existe. O governo federal viabiliza financiamentos, né? Lamentavelmente, nem sempre isso é usado de forma adequada. O que, por que que a gente pode dizer isso? Porque a gente vê resultados fracos, né? Qualquer um que pague gasolina, energia elétrica, água, esgoto, em tudo isso existem encargos para pesquisa e desenvolvimento, que nesse evento, né, nós poderemos discutir melhor como usar esse dinheiro, né? Afinal, é dinheiro do povo,
pago com muito sacrifício por aqueles, principalmente aquela parte mais humilde do povo, porque esse tipo de imposto aparece principalmente em quem usa ônibus, quem está aí muitas vezes pagando imposto sem saber. Então, fica aqui a dica para o professor Pegorini aí, para o pessoal desse evento que será realizado na UTFPR. E para quem quiser vir, né? Há tempo para inscrições e a maneira mais fácil é procurar contato via internet, né? Onde com certeza as informações serão prestadas com segurança. É uma grande oportunidade que não deve ser perdida por todos aqueles que têm interesse nos objetivos do milênio.